Fala traders, tudo beleza com vocês? Espero que esteja tudo em ordem. Quem fala aqui é o Bruno. Hoje bate-papo sobre o mercado, o mercado fechando, pregão em movimento ainda, cinco e meia Tenho aula hoje, né? Então não vai dar para gravar pós mercado, mas hoje alguns comentários a serem feitos. Primeiro aí o vídeo de introdução para quem consumir, né, para quem quiser comprar no futuro o Price Trader, que é o novo conteúdo que eu tô fazendo vai poder acompanhar esse trade praticamente ao vivo, né? nele eu comento algumas, algumas reações né? que acho que a maioria dos traders tem durante, uh, para quem assistiu ali o, o release em alta velocidade viu que eu tentei, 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 fui estopado de bastante corretagem para o assessor, mas faz muito isso, isso demonstra muito quem eu sou, o tipo de trader, minha personalidade. Então, todos esses aspectos serão também abordados no, no conteúdo. Estou né? construindo ele, por isso que eu não estou postando para vocês aqui o vídeo completo. Né? Porque eu vou dedicar a esse trabalho, a esse novo projeto. Vai né? se chamar Price Trader. Né? Porque simplesmente não vou usar nenhum indicador, somente essas linhas que vocês estão vendo aí no meu gráfico. Elas me indicam muitas coisas. Certo? Entre elas a principal, que é o gatilho de compra ou de venda. Muito bem! Vamos falar um pouco sobre o mercado de hoje, né? Um mercado que foi impactado muito pela, por uma notícia, uma suposta notícia, né? Um boato. A gente não sabe muito bem ainda uh, o que de fato foi, se fake news ou se história verdadeira sobre o Alckmin. Né? Ele está envolvido aí com alguns escândalos de concessionárias, de rodovias, enfim. A gente já já tá meio que não cansado, calejado, mas isso não é tão novo assim, acho que até por isso que o mercado pós-susto se recuperou quase que por inteiro e aí desce de escadinha, né, Eu não tive coragem de operar no 250 aqui por, du por duas vezes, 260, né, por duas vezes, né, no dia uma e depois duas, porém, porém, grande verdade é que os trades foram ali e depois uh, não teve muito gatilho, né, aqui no 330, talvez já não tava no mercado mais. Mas basicamente, né, uma das, uh, uma das historinhas de hoje para fechar essa introdução com vocês, eu tava de olho numa estrutura de preço, certo? Nós tivemos aqui tá. E eu tava de olho nesse 760 que foi onde vocês viram eu tentando entrar aqui e tal. E aí peguei é, um trade. Acabou me estopando. Porque meu alvo na verdade era aqui. Nos 600. Mas basicamente eu vou contar um pouco da história para vocês. né eu, eu gostaria de ter operado mil pontos aqui. Né? Entre este ponto aqui. Até este próximo. Mas não foi. E acabou aqui virando até um caos. Até, ainda bem que deu tempo de sair com um certa a elegância né num retoque aqui dos dos 140 né? nessa região e aí depois descemos com a notícia ou não e cá ficamos o que mais importa para mim nessa configuração feia dos 15 minutos por exemplo é o gap o gap importa bastante então tem esse cara aqui e tem esse cara aqui. Que dá justamente no 760 e era o ponto que eu queria que eu comprei aqui, né? E aí pegamos todos esses, consegui aqui um movimento que eu achava que viria para cá. E aí não sei se por notícia ou não, não dá para saber. Mas a gente acabou ficando parado aqui, sem muito o que fazer. Então, como os americanos dizem, as long as Oh, as far as I'm concerned, se o preço estiver abaixo desse cidadão aqui, venda, venda, venda e outra região de venda é no 780, tanto que ele veio e aqui parou no 780, aí você vai falar, pô, se não pelo 780 aqui por quê? Porque não estava no mercado e também nesse momento aqui, são 12 15 eu não tinha muita muito onde se espelhar eu poderia poderia operar ali mas não é o meu trade predileto tá então como eu falei os trades foram para mim hoje este falho apesar de ter é um belo um, para um contrato bom chegou a dar quase 200 reais aqui a uh, e depois esse daqui na venda que foi aonde uh, foi aonde quem quem acreditou que os vendedores estariam mais fortes entre os 165 e, e os 140. Tá, e aí, agora para amanhã ou para hoje, a gente não sabe, nunca sei. É, vou ficar de olho em movimentos a uh, que se delimitem. né? Vamos ver como vai ser o fechamento. Né? Se delimitem abaixo dos 780. Então, basicamente, eu tenho vou fazer bonitinho. aqui, eu tenho uma região de venda aqui, outra região de venda aqui, é a última lá em cima né, Bom. e essa se transformou numa candidata à região de venda 780 tá, eu tenho dois alvos para venda, um quase foi tocado aqui né, 340 e outro 525, então são bons pip, é, pips, são bons pontos aqui que, que o preço pode descer, Certo? Quanto mais alto ele for, melhor fica o risco retorno, certo? Então, o que eu tô mais acreditando, depois dessa dessa loucura que foi hoje nessa região aqui, acho difícil se os vendedores estiverem no comando que eles deixem o preço voltar aqui. Eu acho que vão se delimitar aqui na região dos 780. Tá? Então, para amanhã, caso a gente feche, caso a gente feche abaixo de 780 aqui e tal, blá, blá eu vou considerar ainda essa parte como uma parte de resistência e que a gente vai arrumar aqui para os 940, e aí depois 525, e aí já entra em alvos do diário, tá? Fechamos o gap aqui, papapá. Beleza? Uh, o que nos alerta é que depois na notícia sempre o mercado fica chato, então aqui, ó, lateral, mas essa lateralidade pode indicar também que daqui os comprados não saem, certo? E se a gente de novo subir, vai ser difícil, vai ser bem desafiador. Só que também eu posso utilizar essa região aqui dos 514 como região de gatilho ou de stop loss. Por exemplo, se nós passarmos para cima daqui e de repente utilizarmos como um possível suporte tentarei fazer compras mirando não o 1.65 porque se vier até aqui eu acho que é para estourar dessa vez mas mirando aqui o 600 pegando esse cara aqui mas meu stop vai estar abaixo do 514 tá porque o 514 fiquem atentos aí a lançamento vai demorar um pouco acho que vai demorar cerca de 20 dias para mim estar tá lançando isso daí junto à Future, que é a minha provedora do website tudo mais, minha agência. Mas explicarei tudo para vocês. Eu acho muito interessante. Estou bastante empolgado para falar sobre esse conteúdo. Vai ser interessante porque não há necessidade de ferramentas avançadas então qualquer trader vai poder ter. É, não há necessidade de gráficos atemporais, não há necessidade de médias, não há necessidade de nada certo vocês estão vendo essas linhas laranjas aqui é prior coat né fechamento interior e ajuste mas também não é necessário tá então fica aí mais um release né mais um teaser né não release desse novo conteúdo que eu vou estar postando no canal sempre para ajudar a gente que quer é manter a empolgação e também financeiramente dar um dar um gás pro site e também aqui pro canal no YouTube, tá bom, galera? Vou ficando por aqui. São 20 para 6 a Aula começa às sete. tomar um banho, dá uma descansadinha. e tem aula de contabilidade já já já. Beleza? Meu um abraço. Fico por aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau. Fala, Trela. Se você gostou do conteúdo, deixe um comentário para a gente estar tá avaliando aqui vir Nada, bem como curta e compartilhe. Sempre muito importante. Vou deixar um botãozinho em algum lugar aqui para vocês curtirem e compartilharem. Sempre nos dará uma força para continuar essa jornada do Vilinada. Nos vemos então no próximo vídeo.